que lá passem. Elas que lá passem que logo vem. A marmita que leva. Olha o panda ali a dormir, ou o panda a dormir. Panda! Oi, mexeu a cabeça, já não é mal. Deitou outra vez. Boa, dorme, dorme. Uma dourada! Uma dourada! Uma dourada! Uma douradazinha boa! Uma dourada! Há bocado ali também tive uma porrada grande e partiu logo o 26, agora meti o 28, podia ser outra destas. Dê, tudo bem? Olha, aqui em cima desferrou! Agora meti mexilhão! Tens de estar com o quê? Mexilhão! Já! Yeah. Agora aqui em cima largou, ó! Largou tudo! Bonita! Bonita dourada, sim senhor! Ui! Ui! Estás o camaroeiro, Vitor? O que é bom, meu? O que é bom? Ouve, o que é muito bom? Ia pá! É pá! Já não o vejo, meu! Puxar, é capaz de ser algo. É um peixe grande, hein? Eu não o vejo! Não o vejo, pá! Ia pá! O gajo vai para o mar adentro! Está sendo um é pá! Pera, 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 sai daí, sai daí. Eu tenho que ver o gajo. Não vejo a boia, sabes? Eu não vejo a boia. Pera. Deve estar aqui dentro. Se consegues ir ali abaixo, eu consigo ir abaixo. Pera, ele já está ali, ele já está ali. Ele está ali, olha. Com calma, Vitor. Não vás à pressa. Não vás à pressa, faz favor. Ele está ali à frente. Ele está ali. Ele está aqui deste lado. Está ali, está ali, está ali. O que é, vai ali. Ó. Ele agora vai entrar é com a corrente. Certamente.
Ele vai entrar agora é com a corrente, este cabrão. É uma dourada ou um sar grande? É uma dourada? Com calma, Vitor, com calma. Olha aí, olha aí, olha aí, é uma dourada. Ah, está fodida ali dentro, já está fodida ali dentro. Ui. Agora é que ela vai para aí. Devagar, Vitor. Ela vai chegar um pouco de cima, quando ela estiver acima é que o metro do barbeiro. Calma! Não bates na seda, ouviste? Você consegue pôr a cabeça de fora? Sim, agora aproxima. A gaja não deixa. Não deixa, vira. E ainda não está cansado ao fundo. E tem 18. Isto é 18. 18. Não falhes, Vitor! Ganda Vitor, ouve! Não, não levantes o cabo agora! Isso, faz assim, isso mesmo! Ganda Vitor, pá! Ajuda aí, faz favor! É uma dourada! Otó! Otó! Com 0,18! Com 0,18! Já viste? Onde tenta arrancou parecia um cavalo, agora ali é aquela quase que se mora. É peixinho, 3 quilos, 2 quilos e tal. Não tem... 2 e tal. 2 e tal. Ó Vitor, deixa estar aí. Linda pá, olha, olha para isso meu. Olha para isso, linda. Mete ali, mete ali. Obrigado. Obrigado. É pá, parabéns ao pessoal. Linda. Mas ouve, viste ali onde ela foi? Ali é que eu pensei, já estás. Que ela encostou-se à pedra. Minha sorte foi o mar vir embora. Pois foi. Que ela, não, ela vai e vem conforme vem. Mas se ela fosse se mais para lá... Calma, ah, não. Então. Se eu ainda troco o estralho há bocado... Eu que estava a pensar nisso, estava lá embaixo. Já ia. Visto o que é trocar o estralho na hora certa? Na hora, vai. Se a seda fosse mais fininha assim, vai. Mas eu acabei de trocar o estralho agora. O estralho porque agora eu tiro um sargo e estava toda coçada aqui. E eu, é melhor é tirar antes de venha algum peixe bom. Espetáculo. Bonita. Linda, pá. Linda, pessoal. Bonita, né? Linda. Parabéns, bela captura. Bonita. Pronto, se pode armar a canha e ir embora. Ah, pois, já te digo.